Início de segundo quarto, posse de bola para a VDA. Expulso por 20 segundos, jogador número 10 do SESI. Gol marcado pelo jogador número 9 da BDA, Letícia. Socar parcial BDA 8, SESI 0. Restando 6 minutos e 20 segundos para o término do segundo quarto. Por 20 segundos, jogador número 10 do SESI. Segunda falta do jogador número 10 do SESI. Tem 30. Ei, boa! Julinha. Vamos marcar para a jogadora número 2 da BDA, Julinha Monteiro. Aqui apareceu a BDA 9, SESI 0. Restando 4,55 para o término do segundo quarto. Júlia! Tá saindo bem do gol, né?
A Julinha é foda, velho. Boa, Julinha! Seu Camila! Ei! Oi, Camila! Gol marcado pelo jogador número 4 da BDA, Camila. Placar parcial BDA 10, SESI 0. Restando 3 minutos e 50 para o término do segundo quarto. Julinha tá ninja pra roubar a bola. Tá. Ela de novo, ela, a Julinha no meio. Vai, Vi. Aê, Bobi! Gol marcado pro jogador número 6 da BDA, Vitória. Placar parcial BDA 11, SESI 0. Uma vitória, filho. Tem um golaço, viu? Ela abriu bem, né? Você viu? Chega lá, jogou pro lado. É pequenininha, né? Na bola, Vitória, na bola! Marcado pelo jogador número 2 do SESI, Letícia. Placar parcial BDA 11, SESI 1. Restando 1,55 para o termo do segundo quarto. O jogador número 2 do SESI por 20 segundos. Estão bem? É, você viu? Estamos morando. Yeah.
Boa, Lê. Boa, Kemi. Ninguém diz as meninas do tempo. Vai, pega, pega a bola. Vai, vem, vem. Chuta, chuta. Ah, acabou. Fim do segundo quarto, sobre a 11, SESI 1.